Atenção! A nossa próxima atração é uma produção independente. As informações nela expressas, convidados e participante e todo o conteúdo são de total responsabilidade do apresentador ou do contratante do horário a ser exibido, sem vínculo nenhum empregativo com a emissora. Eu sou o Fumaça e vim te conquistar, é. Meu samba é diferente, vem pra arrasar. Seu jeito meigo, oh. Que samba, garota, me alucina. Seu jeito meigo, oh. De samba, garota, me alucina. Eu sou bandido, meu menina, me alucina. É, bara, bara, bara. Eu sou o Fumaça e vim te conquistar. É, é, bara, bara, bara. Meu samba é diferente, vem pra arrasar. Seu jeito meigo, oh. De samba, garota, me alucina. Seu jeito meigo, oh, oh. De samba, garota, me alucina. É, bara, bara, bara. Bara, bara, bara. Bara, bara, bara. Bara, bara, bara. Olá, tudo bem, meu povo? Quem não me conhece, sou eu, Fumaça Edmilson Santos. Prazer em conhecer. Bem-vindo aqui ao canal Ricos, ao show do Fumaça. Essa é a estreia, essa é o primeiro de vários que vai estar aqui, meu povo. Ó, e desde já, pra quem quiser estar aqui comigo, quiser vir fazer um som, quiser anunciar no show do Fumaça, já vou deixar já aqui o telefone já da Edclé Produção, que trata de tudo isso pra mim. O telefone da Edclé Produções, pessoal, é 3341-0229, TDD11, tá? Repetindo, 3341-0229. E pessoal, aqui eu tô com um grupo Pagode com os Manos, tá todo mundo aqui. Tá meu amigo Dre e o Jorge aqui, ó, que estão fazendo hoje uma participação aqui comigo aqui, ó. Ó, pessoal, não esquenta a cabeça não, que hoje tem tudo pra dar errado, mas tudo dá certo no final, tá bom, ó? E fora tudo isso, deixa eu agradecer aqui ao meu amigo do Loud Bar ali, ó, que tá dando aquela moral, aquela força pra gente aqui. Mandar um abraço pro meu amigo Sidnil, do Chaveiro Faz Tudo. Mandar pra Padaria da Baixada, Santi Lores, que sempre faz aquele lanche gostoso pra nós. E pra Pizzaria LV, que eu não posso esquecer de falar da Pizzaria LV, que lá tem uma pizza divina, pessoal. Maravilhosa. Tá bom? Depois eu deixo o telefone lá no meu Facebook. Quem for lá no meu Facebook vai ver. E pessoal, já vai me adicionando aí no Face aí, ó. Fumaça, P-H-U-M-A-C-A, aí no Facebook, já vai vendo, tá bom? Daqui a pouco vai vir as perguntinhas aí que a gente vai responder a perguntinha. E agora, pessoal, vamos preparar aqui, ó, pra você ver um quadro que vai estar aqui no meu programa. Entendeu? Aquele quadro Negócio Fechado, aquele primeiro vídeo que tava ali, ó. Aí vai estar aqui daqui a pouquinho, pra vocês verem que é o nosso primeiro quadro que vai ter no programa. Na hora que quiser ir, aqui a gente já tá pronto. Mas antes disso daí, ó, nosso quadro Negócio Fechado lá pra Revistaria Paulista, tá bom? Mandar um abraço pra todo mundo. Mas na hora que quiser ir, a gente tá aqui, meu povo. Porque aqui é sem miséria. Enquanto isso, eu vou tocar mais uma musiquinha, tá bom? Ó, vamos tocar aquela... Festa da música? Vamos começar de Gabriel Pensador? Pessoal, meu samba é meio diferente. Só um minutinho só. Minha secretária linda, maravilhosa, ó. Segura aqui pra mim. Ó, pessoal, me falar nisso, ó, o pandeiro black da Golpe aqui, ó. Pessoal, lá na Golpe tem um preço ótimo dos pandeiros black. Quem quiser ir lá depois, vai lá, tá bom? Então, vamos cantar Gabriel Pensador, minha querida. Oi, oi, um, dois, oi. Oi, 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 aqui, fechou, isso! Há muito tempo tá rolando essa festa maneira da música popular brasileira. Ninguém me convidou, mas eu queria entrar. Peguei o 75 e vim direto pra cá, pra festa.
festa da música do Vini Kim, que tá rolando aqui na rua, tô no Carlos Jobim. Todo mundo tá presente, não tem hora pra acabar. E muita gente ainda tá pra chegar na festa da música do Vini Kim, que tá rolando aqui na rua, tô no Carlos Jobim. Todo mundo tá presente, não tem hora pra acabar. E muita gente ainda tá pra chegar na portaria. O segurança pediu o crachá. O Gilberto Gil, ele apenas sorriu, acompanhado com Caetano, Djavan, Pepeu, Eva Moraes, Alceu Valente. Já comigo, dá licença, abre essa porta, acabada a festa. Foi assim que eu penetrei com a galera do Nordeste. Baby tá na área, sentiu firmeza. E aí, Sandra de Sá? Brick Night à vontade a noite inteira. Olha o Ed Mota soltando a geladeira. Olha quanta gata bonita e gostosa. Olha o Tiririca com uma nega cheirosa. Ué, cadê os críticos? Ninguém convidou. Barrado no baile, uoho. Não é festa do cabide, mas o Ney tirou a roupa. Paulinho Mosca pousou na minha sopa. Cidade Negra apresentou um reggae nota 100. Tá rolando o skank também. E o Tim Maia até agora nem pintou. Mas o Jorge Benjó trouxe a banda que chegou pra animar a festa. Música do Biriquim. Tá rolando aqui na rua Antônio Carlos Jobim. Todo mundo tá presente, não tem hora pra acabar. E muita gente ainda tá pra chegar na festa da música do Biriquim, que tá rolando aqui na rua Antônio Carlos Jobim. Todo mundo tá presente, não tem hora pra acabar. E muita gente ainda tá pra chegar. Chopinato limpa, vinho na taça, camisinha na boquinha da garrafa. Salve-se quem puder. E o João Paulo vomitou no meu pé. Fui limpar e dei de cara com Raimundos, que me contaram que entraram pelos fundos. Perguntei pelo banheiro, fui papel de mané. O sacana me mandaram pro banheiro de mulher. As meninas tava lá, só foi entrar. Que a Cássia Hélice e Calcinha vão começar a gritar. Quanto à saúde, Fernanda Abreu, Daniela Mercos, mais a Monte, Caúde, calma, não vi nada. Ângela rolou querer me dar porrada, mas os três malandros, Moreira, Bezerra de Tró, me ajudaram a escapar da pior, porque é um fundo de quintal, casa de bamba, todo mundo bebe, todo mundo samba. Bete, Carvalho, Alcione, Zeca, Pagodinho, Neguinho da Beija-Flor. Diz aí, Martinho, como é que é, professor? É devagar, devagarinho, na festa da música do Carlos Jobim. Todo mundo tá presente, não tem hora pra acabar. E muita gente ainda tá pra chegar na festa da música do Biriquim, que tá rolando aqui na rua Antônio Carlos Jobim. Todo mundo tá presente, não tem hora pra acabar. E muita gente ainda tá pra chegar. Essa festa é uma loucura. Olha lá, carinho, bloco pessoal do Sepultura. Vieram com os índios chavante, e a polícia veio até tentando dar flagrante. O índio tem a pita e eu não entendi por quê. Começaram a apitar quando a polícia chegou, mas a galera do cachimbo da paz nem escutou, porque o Olodum tá fazendo batuque maneiro. Até chegarem milhares de banqueiros, eram tantas duplas que eu até me confundi. Chamei Leandro e Leonardo de MC, Zezé de Camargo e Luciano, ficaram me zoando. E o funk rolando, ah, vocês tinham que ver. Chitãozinho chorando, gritando o terê. O pessoal da Jovem Guarda agitando sem parar. Estava em outra festa, mas vieram pra cá. Passei ali por perto, vi o Roberto comentar. Que onda, que festa de arromba. Existem mil garotas querendo passear comigo. Vai! Todo mundo no maior astral, mas rolou um boato que derrubou o pessoal. Diziam as línguas, é boca pequena, que o Maicon já tá chegando pra roubar a cena. Foi aí que a Marina ouviu uma buzina, todos foram pra Nanjara, na maior adrenalina, uma Brasília amarela. Dobrava a esquina, adivinha quem era? Vamos dar essa cena, a festa da música do Billy King. Tá rolando aqui na rua Antônio Carlos Jobim. Não tem hora pra acabar. E muita gente ainda tá pra chegar na festa da música do Biriquim, que tá rolando aqui na rua Antônio Carlos Jobim. Todo mundo tá presente, não tem hora pra acabar. E muita gente ainda tá pra chegar aqui na festa da música do Biriquim, na rua Antônio Carlos Jobim. Todo mundo tá presente, rapaz. E muita gente ainda tá pra chegar. Obrigado, meu povo. Então, agora vamos ver, pessoal, o que vai ter aqui no programa de hoje. Vocês vão ver o quadro Negócio Fechado na Revistaria São Paulo. Roda o VT! Pessoal, dia 24 de janeiro, no canal Ricos TV, às 3 horas da tarde, vai passar o programa Show do Fumaça, Negócio Fechado. E ele fez um quadro aqui na nossa livraria, Livraria São Paulo. Não deixem de assistir. Obrigado.
É, bara bara, bara, é, bara bara, bara. Tudo bem, meu povo? Pra quem não me conhece, sou Edmilson Santos do Fumaça. E agora, toda segunda-feira, você tem encontro marcado comigo, aqui no canal Ricos, com o show do Fumaça. Então, meu povo, voltamos aqui ao vivo no Ricos TV e daqui a pouco vai ter o pessoal fazendo sambinha. Ó, pessoal, vamos fazer o seguinte? Vou fazer um negócio aqui que a gente não ensaiou. Esse daqui é o Pagode com Manos. Vamos fazer um sambinha agora, só vocês aqui. Eu vou sair. Matheus, segura aí, Matheus. Leva um sambinha aí pro meu povo. E o pagode continua daquele jeito. Vamos que vamos. Vamos lá. O que mais quer é te dar um beijo e o seu corpo acariciar. Você bem sabe que eu te desejo e tá escrito no meu olhar. O teu sorriso é um paraíso, onde contigo eu queria estar. Ai, quem me dera se eu fosse o céu, você seria o meu luar. Eu te quero só pra mim. Como a sondação do mar, não dá pra viver assim. Querer sem poder te tocar, eu te quero só pra mim. Como a sondação do mar, pra viver assim, querer sem poder te tocar. Meu coração está radiante, bate feliz, acho que é amor. Quando te vejo, chego a sonhar. Penso em você quase a todo instante, seu jeito meigo me apaixonou. O que fazer pra te conquistar? Só solteira. O que mais quero é te dar um beijo e o seu corpo acariciar. Você bem sabe que eu te desejo, está escrito no meu olhar. O teu sorriso é um paraíso, onde contigo eu queria estar. A quem me dera se eu fosse o céu, você teria só o refrão. Eu te quero só pra mim, como as ondas são do mar. Não dá pra viver assim, querer sem poder te tocar. Eu te quero só pra mim. Por favor, não me olha assim. Se não for, vou viver só para mim. Aliás, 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 se isso acontecer, tanto faz, já bem fiz por merecer. Mas cuidado, não vá se entregar. Nosso caso não pode vazar. É tão bom se querer, sem saber. Quando a solidão apertar, olhe pro lado, é, olhe pro lado. Estarei por lá, laraiá, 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 guiriguiri, guiriguiri. Duvido você desvendar meu imenso caminho. As flores que eu derramei até meu endereço. Vamos chegando. Então, meu povo. Oh, show, show. Obrigado, meu povo. Isso, show de bola aqui, ó. Vocês podem mandar direto pelo Face aqui, ó.
tudo aqui que vai aparecer ali na telinha ali, ó. Só alegria. Obrigado, meus amigos. Daqui a pouco eu vou pegar a lista de todo mundo que tá passando ali para poder falar, tá bom, meu povo? Olha só. E não esquecendo que todo mundo que tá aqui, ó, fez o teste do Covid, tá todo mundo bonitinho, tá bom? Que tá infectado. Então, tá tudo show de bola aqui, tá bom? Agora eu vou fazer o seguinte, meu povo. Eu vou mostrar pra vocês como que foi hoje minha manhã. Já tá prontinho aqueles do WhatsApp? Então. É, opa, tô falando aqui com o meu diretor, meu povo, pontinho aqui no ouvido. Então eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou passar agora um pedacinho do negócio fechado pra vocês verem como que são. E daqui a pouco volta. Vamos lá pro negócio fechado. Ah, então, opa, deu um coisinha aqui. Então eu vou cantar uma musiquinha aqui, ó. É, Jack Tequila. Oi! Simbora, sim, eu disse funk lá no Morro da Mangueira. Essa menina tá dizendo sim, eu sei. Noite bamba, tudo a beça. Vai na rampa do cruzeiro. Essa menina tá dizendo não, é meu. É, casa do filho, vai me alright. Every day, you're waiting all night. Oh yeah, eh, oh, oh. Seu nome é Jack, Jack, oh. Tequila. Simbora, sim, meu rei. Ô oh, Jack, um menino, isso e eu. Tequila. Seu nome é Jack, Jack, oh. Tequila. Ô oh, Jack, um menino, isso e eu. Tequila. O Jack foi nascido numa cabana e no ano a sol do Tahiti na pele na broa. Seu pai cruzou o mar com dois filhos na canoa. Coco pra beber e leite de lioa. Jack é uma menina tão bonita que enjoa. Enjoo de vertigem, viagem de avião. Alito de virgem, dois olhos de amêndoa. Paca cautela, macaca gazela. Linda toda, toda linda ela. Toda beleza, se reconhece nela. Jack tem que ir lá, coca cola e água. É uma língua mira, minha mágoa, yo, yo, yeah, yeah, yeah. Seu mágoa de namorê. Banã. Seu mágoa de namorê, oh, oh, oh. Eu disse funk lá no Morro da Mangueira. Essa menina tá dizendo sim, eu sei. Noite bamba, tudo é peça. Mano, na rampa do cruzeiro. Essa menina tá dizendo não haver. Casa do filho, pé do filho, right. É beat, é beat you, you're away. Yeah, eh, oh, oh. Seu nome é Jack, Jack, oh. Tequila. Simbora se no samba. O Jack, o menino, isso e eu. Tequila. Seu nome é Jack, Jack, oh. Tequila. O Jack, o menino, isso e eu. Tequila. Simbora sim. O Jack foi nascer de uma cabana e noa, noa. Sol do Tahiti na pele na proa. Seu pai cruzou uma. Dois filhas na canoa, coco pra beber e leite de lioa. Jack é uma menina tão bonita que enjoa. Enjoo de vertigem, viagem de avião. Alito de virgem, dois olhos de amêndoa. Vaca gatela, macaca gazela. Linda toda, toda linda ela. Toda beleza, se reconhece nela. Jack tem que ir lá, coca, cola e água. É uma língua, vira minha mágoa. Yo, yo, yeah, yeah, yeah. Seu mágoa de namorê. Seu mágoa de namorê, oh, oh, oh. Seu nome é Jack, Jack, oh. Tequila. Simbora sim, meu rei. O Jack, o menino, isso e eu. Tequila. Seu nome é Jack, Jack, oh. Tequila. O Jack, o menino, isso e eu. Tequila. Meu povo, agradecendo aqui, ó. Ó meu cabeleireiro ali, o Augusto, ali, ó. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês como foi hoje minha manhã no meu cabeleireiro lá. Silvio Santos tem o Jaça, eu também tenho o meu, pro cabeleireiro. Daqui a pouco a gente mostra. Agora, pessoal, vou mostrar pra você um pedaço do negócio fechado gravado na Revistaria São Paulo, tá bom? Já tá pronto, meu diretor? Tá pronto? Então, na hora que quiser, aí sim, na hora que quiser, pode soltar no ar.
Tudo bem, meu amigo Marcos? Oi, tudo bem, Marcos? Como que você tá? Tudo bem, e você? Tô bem, graças a Deus. Você, quando é que é o seu programa? Então, Marcos, vai estrear na segunda-feira, dia 24, na Ricos TV. Que horário? Às 3 horas, e o quadro Negócio Fechado, Estaria São Paulo, vai estar lá no meu programa. Que legal. Então, logicamente, eu vou assistir. Eu vou passar para as pessoas amigas dele também. Tá bom. Eu vim trazer hoje para você uma mercadoria fantástica aqui, ó, para a gente fechar negócio. Hoje eu vim trazer um item exclusivo para você, para o meu programa Negócio Fechado. Uma caneta Tinteiro original, ela na internet nova. Tá 1.800, eu vi dela usada 580. Ai, caramba. Tinteiro. Muito... Vou trazer aqui pra você avaliar, pra você ver. É original? Original, abre ela aí, ó. É, tá em bom estado. Pouco uso, né? É, tá boa, boa mesmo. É. Bonito, hein? Bom show estado. De bola. Banhada a ouro. Tá em bom estado, hein? Vamos ver. Show. Aqui como é que tá a pena dela? É, essa daí tá filé. Tá boa. Então, você queria vender? Quero vender. Quanto você queria, né? Puxa, eu tô querendo nela R$200. R$200. Olha, a gente paga, aqui a gente não vende muito caro, então consequentemente tem que pagar mais barato, né? Eu chegaria num R$70, né? Puxa, R$70. Tá em bom estado e tudo, mas as pessoas estão um pouco sem dinheiro. Dá pra chegar uns 150? 50 muito, R$90. 120 a gente fecha negócio. Vamos fechar, então, o seguinte, vamos fechar por R$100. R$100, fechou. Então, negócio fechado? Negócio fechado. Tudo bem, meu povo? Vamos voltar aqui. Minha querida, segura aqui pra mim, por gentileza. Opa, obrigado. Ó, e deixa eu falar o seguinte pra vocês. Agora eu vou fazer propaganda aqui do meu povo, vou conversar aqui um pouquinho com o meu povo. Vamos começar aqui com o Leandro. Vamos lá. E aí, Leandro, como que você tá, meu amigo? Graças a Deus, tudo bem. Ó, pessoal, Leandro, ele é DJ, tá? Fala aí, Leandro, onde que vai ser seus próximos trabalhos aí? Eu vou fazer um trampo domingo, o lugar chama Boteco do Vini. Vai aí, ser... ó, Boteco do Vini. Depois ser... manda o royalties pra nós, tá? Daquele jeito, e vai ser tardezinha no pagode, entendeu? E eu vou estar lá tocando junto com mais uma galera. Quem quiser, fica lá na Zona Sul, Rua Avenida Padre Arlindo, hein? Só encostar. Plim, plim! Aí, ó, depois o royalties pra nós, não esquece. Plim, plim! Ó, mas é sério, pessoal. Depois, pega lá no meu Instagram, lá vai ter o link dele, tudo. Se quiser contratar ele... Só é falar. Isso aí. Fala aí telefone, meu amigo. Vou falar meu Instagram. Meu Instagram é @dj.leandropaixão_oficial. Mas Tintin, aí, ó. Aí, vale de novo? @dj.leandropaixão_oficial. Ó, Leandro Paixão, @_oficial. Aí, ó, meu povo. Leandro Paixão. Muito meu obrigado. Meu brother, esse daqui, ó. Meu brother canta muito. O Dré, né? Dré Sampaio. Daqui a pouco ele vai tocar independente o som dele, a música dele, pra vocês darem uma olhada, tá bom? Dré, já fala aí qual que é o telefone de contato pra show? Só lá e ir lá no Instagram, adicionar assim, @salvesampaio. Simples e fácil, salve Sampaio. E aí tem o número lá, tem o contato certinho pra contratar aí, beleza? Daqui a pouco vocês vão ver um pedacinho do nosso trabalho aí. E é isso. E esse daqui, ó, meu mestre. Que beleza. Batuque. Vai. Ratinho de bateria que nem eu. Você fala de bateria. Não existe uma que já não tocou, já não passou. Menino, mas é sério, é. Esse daqui é o meu brother Marcelo. Dá um alô aí, Marcelo. Alô. Pessoal,
toca comigo, parceiro, tá direto junto. Um dos melhores percussionistas que eu conheço. Sobre isso daí eu vou... Em falar nisso, um salve aí pro Batuque do Glicério! Salve, meu Batuque! Meu presidente Pardal! Meu mestre Rita! Não posso esquecer de falar deles, não! Agora vem meu maestro aqui, ó! Vou até pra cá falar do meu maestro! Esse daqui é o Matheus, véi! Fala aí, Matheus! Dá uma pelinha aí no punch, só você pro povo boa pegar e sentir a pegada! Pessoal, geral, legal! Faz aí uns dois minutinhos, só legal você, Matheus. Ficar com fumaça, fumaça é uma enciclopédia de música aí. Soldado, meu povo. Faz uns cinco minutinhos aí pra gente ver como que é, Matheus. Faz cinco um minutinho. Toquezinho. Cinco não, é um só, tá? Sacode, meu nome é Cavaquinho, vou começar. Mas o som do pandeiro não pode faltar. Não. Levantando o bagulho pé no chão. Me deu um tema pro refrão. Sacudindo o sacode. Meu nome é Gabo. Diz aí, Marcelo, como que é? O som do pandeiro não pode faltar. Não pode. Levantando o bagulho pé no chão. Me deu um tema pro refrão. Se fala de alegria, vai sair mais bonito meu som. Eu canto samba. Se você vai de roda, na roda de samba, vai levantar seu astral. Não me leve a mal. No bailezinho das avenidas faz o carnaval. Nos bailes, no bailezinho das avenidas faz o carnaval. Lalaia, lalaia, lalaia. Lalaia, lalaia, lalaia. Já é alvorada. Já é alvorada. E manda amanhã. Eu já sinto saudade do nosso tantã. Marcando o peito. Vou voltar pra pagode amanhã. Já é alvorada, já é alvorada. E manda amanhã. Eu já sinto saudade do nosso tantã. Marcando o peito, assim não tem jeito. Vou voltar pra pagode amanhã. Vou voltar pro pagode. O pagode não pode parar. O banjo está me esperando. Vou sair correndo pra não me atrasar. Me faço cantar que eu passo o pagode que sei. Vai comover todos vocês. No samba animado eu vou 30 vezes ao mês. Já é alvorada. Já é alvorada. Diz aí, diz aí. Eu já sinto saudade do nosso tantã. Peito, assim não tem jeito. Vou mandar um pagode amanhã. Eu quero um cavaco, um pandeiro e um tantã. Vou mandar um pagode amanhã. Vou mandar um pagode amanhã. É na pomada, amor, que eu quero ver. Quero ver. É na pomada, amor, que eu quero ver. Quero ver, quero ver. É na pomada, amor, que eu quero ver. Quero ver, quero ver. É na pomada, amor, que eu quero ver. Oi, eu quero ver. Quem tem bala na agulha pra tocar. Quem tem verso pra improvisar. Quem tem samba no pé. Ideia pra dar quando o bicho pegar. Chegou a vez do meu samba e pra candidatura bamba. A gente em primeiro lugar. Rico! Vamos lá, Rico! Brasil! Quero ver, quero ver. É na palma da mão que eu quero ver. Quero ver, quero ver. Na palma da mão que eu quero ver. Quero ver, quero ver. É na palma da mão que eu quero ver. E assim é o show do Fumaça. Um atrás do outro, tudo improvisado, tudo feito na hora. E meu povo, em falar nisso, eu tenho um loud bar que a gente toca lá. Eu vou mostrar um pedacinho pra vocês como foi lá esse fim de semana lá com a minha amiga Jéssica. Ela fez uma zinha, tocou uma música com a gente. Então agora, não sai daí rapidinho, lá do Lounge Bar. Lounge Bar fica na rua Doutor Lund, na Liberdade, meu povo. Tá bom? Solta o VT! Thank you.
Faz mais uma. Vamos Senhora. Lá. Simbora. Vem cá. Cadê aquela autoral? Aquela de vocês. Autoral. Bora que é, vai. Autoral. Autoral. Leva aquela bora. Autoral. Aquela que é de vocês. Bora lá. Show do Fumaça, sensacional. Ela finge que nem me vê quando eu passo, mas mesmo assim olho pra ela e nem desfaço. Pode vir pra cá, mulher, que eu me desfaço. Por teu sorriso eu entendo cada traço. Fico pensando toda noite que eu fiz. Será que nem por um momento eu te fiz feliz? Não consigo te falar nada, mas essa letra diz. Eu sinto que o rumo da nossa história está por um triste. Você pode dizer que está tudo acabado, mas eu digo que não, pois o meu coração, todo aquele sentimento ainda está fincado. Eu tento destruir e no cigarro eu dou um trago. Eu tento fugir, tentando me distrair, mas os maços não têm durado. Os maços não têm durado. No estilo de Javan, pode me abraçar sem medo, pois o seu abraço, sei que não tem segredo. Quero seu beijo, sentir o seu cheiro, tocar o seu cabelo. Chegue perto de mim que eu vou te contar um segredo. Vou te contar um segredo. Eu vou te contar um segredo. Saí lá fora e lembrei de você, porque o céu estava lindo, quase tão lindo quanto te ver. Então continuei ali sorrindo, fiquei admirando o seu sorriso, eu fui lembrando. Sabia que por você mais hidrado eu tava ficando. Eu tava ficando. Não, gostei. Como que é o nome dessa música? Essa música se chama Sair Lá Fora. Sair Lá Fora. A gente vai fazer um samba, meu brother. Não, colo, não esquenta a cabeça não, né, Marcelo? Não vai ficar bom? Não vai ficar bom, Leandro, essa música em samba? Vamos fazer em samba. Não hoje, mas vamos ensaiar ela bonitinho pra vir pra cá. É. E falar nisso, meu povo, quero mandar pra não esquecer de novo, pro pessoal do Batuque. Quarta-feira eu tô lá ensaiando, fazendo bagunça lá no Batuque. Eu, Marcelo, Leandro, Matheus e Companhia Ilimitada. E agora, pessoal, eles já voltam, tá? Eles já voltam, vão cantar outra. Mas enquanto isso, eu vou mostrar como foi minha manhã no cabeleireiro. Solta o VT, meu povo! Aí sim. Eu e meu amigo Matheus aí. Pessoal, já fiz aqui, ó. Agora o Matheus vai dar um trato também na peruca dele aqui, ó. Vamos dar aquele grau, né? Pra ficar bonitão, pra daqui a pouco tá tocando lá no meu programinha, tá bom, pessoal? Vamos que vamos. Toda segunda-feira, e não se esqueça, toda segunda-feira você tem encontro comigo aqui no Ricos, no Show do Fumaça, tá bom? Vamos lá, meu povo. Parece mágica, né? Ó! Ó que coisa show! Meu povo! Aqui, ó, Salão do Bronx, Rua do Glicério, que número? 366, estamos aqui, ó. Rua do Glicério, 366, no lado do posto, aqui, ó. Meu amigo Fumaça. Toma aqui, ó. Semana que vem, ele vai no meu tomar aquele cafezinho agora, que é de leite, que é a única coisa que eu não dispenso aqui, ó, café de verdade, meu povo, tá? Muito show. Segunda-feira, meu povo, aqui no Ricos, tá bom? No Show do Fumaça. Tomar aquele cafezinho agora, que é de leite, que é a única coisa que eu não dispenso aqui, ó, café de verdade, meu povo, tá? Muito show. Segunda-feira, meu povo, aqui no Ricos, tá bom? No Show do Fumaça.
Opa, tudo bem, meu brother? Ó, mandando lá do Braus, que semana que vem a gente tá lá de novo, eu... Ó o cabelo do Matheus ali, ó. Levanta aí, Matheus. Ó, foi ele que fez o cabelo do Matheus ali, ó. Na régua. Sensacional. Lisinho. Vai lá. Semana que vem você tem que chegar cedo também em casa, vocês também, pra vocês irem no cabeleireiro. Não dá pra ir, ó. Lá do Braus. Sensacional. É. O pessoal, também. Ali, ó. Olha só, vai também fazer o cabelo ali, ó. Ali ele corta, né? Ai, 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 meu povo. Dois dedos na frente. Meu povo, cadê? Cadê? Tem mais uma, tem alguma outra musiquinha autoral? É, preparada hoje não. Preparada hoje não? Então, mas canta mais uma aí. Vamos aquela topzera. Simbora de Djavan, né? Nossa, Djavan? Vixe, os meninos é enjoado, bravo. Né? Bora de Djavan. Os moleque é brabo. Uou! Que coisa boa, meu povo. Lembrando que sábado aqui, ó, no Ricos TV, tem o programa Show da Amada, sabe? No canal Ricos aqui, ó, tem o Show da Amada. E Amada, beijo pra você, Amada. E sem falar que mês que vem vai estrear o show da minha amiga Cacau aqui, né? A Cacau vai estar aqui também, nesse mesmo palco aqui, fazendo o show dela. E é claro que eu vou vir dar um pulinho aqui no show dela pra encher o saco dela, tá? Falar nisso, semana que vem ela vai estar aqui no meu programa, Ricos. Quem é, a Cacau? A Cacau vai estar aqui, ó. Esse daqui é meu diretor. Fala oi, meu diretor! Fumaça e todo mundo tá aí presente, obrigado. Seja bem-vindo, tá? Aqui é o canal. Tá bom, Ricos. Obrigado. Aproveitando que você já deixou, vou só te falar um negócio que esqueci de falar. Nós estamos também agora no Éder, no repositório Flecha Negra, que é um dos maiores repositórios da Espanha e da Itália. Aí, ó, Fumaça tá lá fora, na Espanha e na Itália, tá vendo? E Portugal também, desculpa. Oi, Portugal! Chama Éder e repositório Flecha Negra. E nós estamos aqui também no Brasil, no repositório Vikings e no Keltech MV. Vikings, um abraço pra vocês. Totalizando aí uns 500 addons no Brasil e fora do Brasil. E pessoal, não esquecendo que na Alexia, é porque eu não tenho TV em casa, meu povo, eu tenho Alexia. Tá na Alexia, eu falo assim, Alexia, canal 18. Vixe, já deve ter abrido um monte de Alexia aí, quem tem Alexia e estiver assistindo, tá tudo abrindo, ó. Ah, tá tudo funcionando. Alexia, abri Rico TV. Bom, vou te ver, agora tá abrindo Rico TV, ó. Não vai abrir Ricos TV. É canal Ricos. Vai estar lá. Alexia, abrir canal Rico número 18. Tá bom? A internet tem esse problema, né, Fumaça? Se você digita errado, não abre. Ah, é. Então, gente, canal Ricos, hein? E falando nisso, deixa eu agradecer minhas assistentes aqui, né? Magali, beijo. Passueli. Pô, Alex aqui também que tá aqui, ó. Fariane, ô, minha princesa, tá aqui, ó. Segura aqui pra mim, ó.
Aí ali, ô, meu pai do céu. Pessoal, vamos cantar uma musiquinha? Vamos cantar uma musiquinha, ó. Geralmente essa eu deixo pro fim do show. Mas eu vou cantar agora aqui, ó. Vamos de Racionais? Vamos lá, meu povo? Vixe, muita treta, hein? E ela partiu, partiu, e nunca mais voltou, não voltou não, é, ela surgiu, sumiu, e nunca mais voltou, não voltou não, um homem na estrada recomeça a sua vida, sua finalidade, a sua liberdade, que foi perdida, subtraída, e quer provar se realmente mudou, que se recuperou e quer viver em paz, não olhar para trás, dizer ao crime nunca mais, pois sua infância não foi uma de rosas não, da Febem lembranças dolorosas, então sim, ganhar dinheiro, ficar rico enfim, muitos morreram sim, sonhando alto assim, me digam quem é feliz, quem não se desespera, vendo nascer seu filho no berço da miséria, um lugar onde só tinha como atração o bar e o candomblé pra se tomar. Na Febem, sim, ganhar dinheiro, ficar rico, enfim, a gente sonha a vida inteira.
Tudo bem, Marcos? Como que você tá? Tudo bem, e você? Tô bem, graças a Deus. Você, quando é que é o seu programa? Então, Marcos, vai estrear na segunda-feira, dia 24, na Ricos TV. Que horário? Às 3 horas. E o quadro Negócio Fechado, Vistaria São Paulo, vai estar lá no meu programa. Que legal. Então, logicamente, eu vou assistir. E vou passar para as pessoas amigas verem também. Tá bom. Vim trazer hoje pra você uma mercadoria fantástica aqui, ó, pra gente fechar negócio. Hoje eu vim trazer um item exclusivo pra você pro meu programa Negócio Fechado. Uma caneta, tinteiro original, ela na internet nova. Tá 1.800, eu vi dela usada 580. Ai, caramba. Tinteiro. Muito bom. Vim trazer aqui pra você avaliar, pra você ver. É original? Original, abre ela aí, ó. É, tá em bom estado. Pouco uso, né? É, tá boa, boa mesmo. É. Bonito, hein? Oi, boa tarde. Oi, boa tarde. Trouxe esse produto aqui, ó. Só pra vender. Eu ganhei essa coleção, mas eu não sou muito achegada. Você queria vender? Sim, se eu não se interessaria comprar. Deixa eu ver. Os anéis. É gostado, né? Sim. Uhum. Uma edição atual, né? Feito agora, deixa eu ver o ano, 2020, atual. JRR, tô vendo quanto? 70. 70. Você é maior de idade? Sim. Olha, 70 eu não consigo dar, porque a gente também não vende muito caro aqui, né? A gente procura vender o valor menor possível. A gente paga um pouco menos, sabe? Conseguiria pagar até 40 reais. É muito pouco. Quanto você queria no mínimo? Ah, até uns 50 vai. 50? Sim. Entendi. Então, negócio fechado. Tá bom? Eu vou fazer o recibo. Vou ver se assim, tá bom? Fechado. Negócio fechado. Fechou. Show de bola. Banhada a ouro. Tá em bom estado, hein? Vamos ver aqui. Show. Oi, voltei aqui, meu povo. Voltamos pro... Saiu do quadro aqui agora, Negócio Fechado, que tava aí, pra Revistaria São Paulo. Show de bola. Avenida São João. Fica ali, ó, no Vale, tá bom? Se vocês tiver alguma coisa em casa pra vender lá, livros, CDs, discos, tamo lá, tá bom, meu povo? E agora é o seguinte, agora meu amigo Maviel, ele vai mostrar o talento dele no cavaco também, né, meu povo? Então, Maviel, você vai tocar aquela música lá ensaiadinha, bonitinha, show de bola? Vai! Então, meu povo, vou deixar ele cantar aqui, ó. Eu nem vou fazer muita coisa, não. Ó, o Leandro vai cantar, né, Leandro? O quê? Você vai cantar, né? Show de bola, pode ir aí, meu povo. Sei não, sei não. Pode ir. É isso aí. Lembrando, lá no Instagram, @salvesampaio. Aqui do meu lado, pessoal. @... Vai falar. Vou falar, vou falar. Então, @músico Jorginho aqui, ó. Ah, beleza? E eu vou mandar aquele
abraço pro meu amigo Coió, antes que eu esqueça, lá do Jardim do Céu, tá bom, Coió? Aquele abraço pra você, meu amigo, e logo mais quero ver você aqui no Ricos, no canal Ricos, tá bom? Logo mais! E vamos lá, meu povo! Salve, mano Coió, é nóis! Eu amei, nem sempre se calcula o risco, mesmo assim eu amei. Desperdicei tanto sorriso, mas no fim eu chorei. Mas deixa chorar. Perdeu o carro, Matheus. Aí, ó. Leva mais uma música aí, ó. Pessoal, ó. Antes de tudo daqui, deixa eu só falar o seguinte. Deixa eu falar da Gráfica P. Pessoal, vocês estão precisando de arte, precisando de fazer cartão de visita, banner, qualquer coisa? Gráfica P. Tá bom, meu povo? Oi, agora estão me ouvindo. Gráfica P. Vou dar o telefone. 98503-8091. Liga lá pra Gráfica P. Você precisa de fazer sua arte, design gráfico, qualquer coisa, liga lá pra Gráfica P. Mafiel, solta aquela música, meu querido. Vamos lá. Você disse pra mim
sim, meu povo. Show de bola, show de bola, show de bola. Meu povo, antes que eu esqueça, deixa eu falar aqui da Gráfica Pay de novo. Meu povo, precisando de cartão de visita, precisando daquele design, precisando daquela arte, Gráfica Pay, tá bom? Anota aí o telefone, 98503-8091, tá bom? E pessoal, vamos levar agora um... Matheus, eu queria levar minha outra música, sabe aquela minha outra musiquinha? Vou até deixar aqui, dá um microfone pra mim, minha querida, por favor. Sensacional. Vamos lá, preparado? Oi. Pode ficar aí mesmo, pode ficar aí. Fica sossegado, Matheus. Vamos lá. Pode ir, Matheus. Ah, o pandeiro deu câimbra aqui no Matheus, que ele é cavaquinista, né? Toca banjo, aí tocou o pandeirinho já. Oi! Vamos lá depois de novo aqui. Pessoal, essa música também é minha, tá bom? Vamos lá. Não sei porquê bate essa dor no meu peito ao te ver. Você é meu mundo perfeito, mas você brincou com meu coração, zoou de mim, me deixou na ilusão. Mas agora não posso ficar te esperando, deixando a vida passar. A vida é uma só e eu devo aproveitar. Enquanto que eu posso deitar, cantar e rolar. Você brincou com meu coração, mas não queria ilusão. Você brincou com meu bem querer, mas não queria sofrer. Mas agora não posso ficar te esperando, deixando a vida passar. Não sei porquê bate essa dor no meu peito ao te ver. Você é meu mundo perfeito, mas você brincou com meu coração, zoou de mim, me deixou na ilusão. Mas agora eu não posso ficar te esperando, deixando a vida passar. A vida é uma só e eu devo aproveitar. Enquanto que eu posso deitar, cantar e rolar. Você brincou com meu coração, mas não queria ilusão. Você brincou com meu bem querer, mas não queria sofrer. Mas agora não posso ficar te esperando, deixando a vida passar. Você brincou com meu coração, mas não queria ilusão. Você brincou com meu bem querer, mas não queria sofrer. Mas agora não posso ficar te esperando, deixando a vida passar. Você brincou com meu coração, mas não queria ilusão. Você brincou com meu bem querer, mas não queria sofrer. Mas agora não posso ficar te esperando, deixando a vida passar. Opa, valeu! Maravilha, e pessoal, maestro! Eu não posso esquecer de falar do nosso patrocinador aqui, ó, da Gráfica P, tá, meu povo? Lembrando, precisando de cartão de visita, artes gráficas, banner, tudo, ligue 98503-8091, tá bom? Pessoal, daqui a pouquinho tá acabando já aqui, ó. Fala de mandar um abraço ali pro meu amigo Giovanni aqui, ó. Ó, Giovanni, o relógio que você me deu aqui, ó. Meu amigo Giovanni me deu. Mandar lá, precisa de táxi ali, ó, Giovanni. E vamos ver cá. Vamos ver cá. Já falei de você. Mavel aqui, ó. Tocou aqui um banjo, show de bola. Como foi o nome da música que você cantou? E agora, né? Agora, e agora, hein? E agora? E agora? É paciência, mano. Paciência.
paciência. O nome da música. Tenha paciência com essa pessoa, gente. Eu! Ah, Matheus aqui tá aqui. Já falei do Matheus, falei do Matheus, mas falei de todo mundo, já enrolei. Já mandei um oi pro meu amigo do Lounge Bar, já passou o videozinho dele, já foi negócio fechado. Deixa eu ver o quê? Já falei da Cacau, já falei da Amada. Beijo, Amada. Tamo lá. Mandar um beijo pra minha gatona, Samantha. Beijo, meu amor. Deixa eu ver mais o quê? Eu acho que eu não esqueci ninguém. Mandar um beijo pros meus gatos. Smoking! Ó, o nome do meu gato é Smoking. Smoking, Pipe e Seda. Meus três gatinhos, ó. Smoking, Pipe e Seda. Beijo, tá lá. Em casa tá lá na Ricos TV, lá na Alexa, lá, é. Ó, agora é hora de mandar um beijo pra minha mãe, pro meu pai e pra vocês. Quem quer mandar um beijo pra mãe, pro pai e pra vocês? Fala. Manda um beijo pra quem você quiser, os agradecimentos final. Ei, vou mandar um beijo pra galera do metrô aí, tá ligado? Que toca comigo no metrô aí. E sem falar aqui, meu amigo, que meu amigo faz um trabalho incrível no metrô. Ele demonstra o trabalho dele lá. Aí ele distribui o cartãozinho pra poder seguir ele no Instagram. Fala de novo o Instagram aí. Arroba Salve Sampaio, meu companheiro que toca comigo ali. Do Mano do Carrão, multi-instrumentista. É um artista incrível. Arroba Músico Jorginho. E Salve Sampaio. Salve Sampaio e Músico Jorginho, beleza? Opa! Aqui, ó. O homem é bom. O homem é. Agora vamos aqui pro crédito Brasil. Final. Meu amigo Leandro. Fala aí, Leandro. Dá os créditos final. Você quer que eu dê os créditos finais? É. Manda um beijo pra mãe, pro pai. Bom, só tem a agradecer aí, rapaziada, pessoal aí, que a gente... Querendo ou não, tira uma onda, a gente brinca aqui. Deixou o telefone pra show? Mandar aí um salve pra família toda aí, quem estiver assistindo, tamo junto, daquele jeito, viu? E meu contato pra shows, quem quiser contratar, quem quiser ver lá um pouco do meu trampo, é @dj.leandropaixão_oficial. Beleza? Tamo junto, hein? Aí, ó. Agora, Marcelo, manda um beijo pra mãe, pro pai, pra avó. Ó, ele vai mandar um abraço pro irmão dele lá, pro Maurício. Mandar um abraço pro Risa, pro Pardal, meu presidente. Falta quem? Maurício, falei? Família toda. O Alex, meu mestre. Alex, semana que vem vai estar aqui, meu povo. Tá bom? Então... Matheus, vai dar o abraço pra quem? Mandar um beijo pra quem? Eu quero agradecer a oportunidade aí, tá mostrando o trabalho aí com Fumaça, legal. Ó! Oh! É legal, legal. Querendo ou não, a gente passa a nossa arte aí, ó. A gente compartilha com o público aí. Obrigado, meu quem povo. Gosta pode chegar, quem não gosta chega também. É vamos isso. Que vamos. Aí sim. Obrigado. Maviel, vai Batuque mandar um abraço, mistério, beijo pra quem área. No final? Dá um beijo pra minha mãe, que eu acho que tá... Pra minha esposa Luísa e pros meus cachorros. Ah, qual que é o nome dos cachorros, filho? Beethoven. Beethoven? E o Theo. Beethoven e Theo. Pô, animal faz parte da família, pelo menos faz parte da minha. E você, meu querido? Olha o Beethoven aí, olha o Beethoven. Agradecendo a Deus aí. Fala com o microfone reto, senão ninguém te ouve. Agradecer primeiramente a Deus, agradecer pelo diretor, pelas meninas aqui, pelo mano trouxe a água aí, por você também. Pela opa. Força que vocês deu aí, rapaziada, entendeu? Obrigado. Obrigado. Tamo junto, Jorginho. Pelo meu irmão aí, ó, o Drezão, André, gratidão, irmão. Pessoal, agora eu vou pegar aqui, canal Rios. Minha ajudante, do outro lado das câmeras aqui, ó. Vem cá, ó, ó como que ela tá, ó, meu povo. Cheia de pandeiro na mão, tá com tablet, tá com papel de anotação, tá ali anotando papel. E vai mandar um beijo pra quem? Pra ninguém. Que maravilha. Oi, Magali, vem cá, Magali. Ó, que maestro. Magali se escondeu. Mas Magali, ela me ajudou lá no quadro Negócio Fechado na Revistaria São Paulo, tá legal, bom? Legal. É só vocês verem ela lá. Ó o Teirino ali, ó! Ó o Teirino! Você viu o Teirino passando ali, Marcelo? Teirino, semana que vem é pra você estar aqui, tá, Teirino? Eu vi o Teirino ali! Nunca... O Teirino, meu povo, ele tá em todos os cartazes do meu show e ele nunca aparece, sério? Alex! Que maravilha.
Ó, o Alex ali, ó, meu cameraman, meu amigo, já saiu correndo, ele só fez a primeira música aqui, ó. Tocou a trompete da primeira música e saiu correndo. Mas não é, porque ele trabalha atrás das câmeras, tá, meu povo? Hoje fui eu que enchi o saco dele pra ele fazer barar comigo no... Aqui, ao vivo aqui. Deixa eu ver. Pessoal, lembrando aqui, ó, sábado tem um programa da Amada, tá? Sábado agora, ó, só colocar aqui no canal Ricos. Como que eu falei pra vocês? Eu não tenho TV, eu tenho Alexa. Coloca lá, Alexa, canal Ricos, número 18. Alexa já abre direto pra ver as avias abre. E deixa eu ver o que é. E meu povo, eu vou passar minha musiquinha aqui de novo, que é a musiquinha tema do meu programa, musiquinha abertura, musiquinha... Calma, deixa eu perguntar aqui. Meu produtor, eu tenho que enrolar o povo mais com o tempo. Ah, ainda tem tempo. Então vamos cantar aqui. Que tem? Então, eu sabia. Ô, oh, você não cantou nenhuma, meu brother. Vou fazer o seguinte aqui, ó. Geralmente eu ia chamar o comercialzinho. Meu diretor, faz o break do programa aí pra me ajeitar aqui um negocinho aqui, ó. Um abraço pro meu amigo Richard, que tá aí na tela, que ele vai estar aqui, meu povo, semana que vem também. Cadê aquela aberturazinha só pra me corrigir um negócio aqui no palco aqui e a gente já volta. Tá. Coloca só o banco ali, ó. Aqui, ó, a gente já voltou aqui, ó. É que eu só fui só configurar aqui o palco aqui pra ficar legal. E meu povo, então vamos com Barabará, que a música é tema do programa. Vamos lá, Matheus. Vem cá, Alex. Só um minutinho só. Deixa só chegar meu trompete aqui rapidinho aqui, ó. Isso. Aí, vamos lá. Oi, isso é bom demais. Calma que o Alex já tá chegando aqui, ó. Oi. Olha o trompete. Ó, vou fazer o seguinte. Enquanto que vai cá, o Leandro vai cantar uma música aqui pra nós. Diz aí que música que é, pede aí pro Jesus, Matheus. Jesus, hein. Me vê um ré maior. Vamos geral. Um, dois, um, dois, três. Uma canção de amor pra você. No fundo desse peito em chama, meu coração ainda bate apaixonado. Sinto saudade, quero te ver. Volta que toda segunda tem encontro marcado. Amigos do Fumaça é alegria. Um dia. Volta que eu quero essa volta, mesmo que essa volta só dure um dia. Um dia. Volta que eu compro a aliança, eu compro a esperança de casar um dia. Pessoal, tamo junto, família. Mandar um oi lá pro Oba Oba. E lembrando que sábado a gente vai estar tocando lá no Oba Oba Liberdade, tá, meu povo?
É, ali o terino ali de novo, meu povo. Ali, ó, o terino ali, ó. Então, e mandar um povo pro pessoal do Marac, tá? Do Marac Balá, que a gente vamos estar lá o mês de fevereiro todinho. Eu só não sei se vai ser no sábado ou na sexta, tá bom? Mas a gente vai estar lá. É, o Gabriel também passou ali, top. É, a esposa do Gabriel ali, ó, mandou um oi pra nós. Meu povo, vamos de Barabará, meu povo, que eu gosto de Barabará. E essa é pra valer, vamos lá. Isso é bom demais. Preta, beijo, minha amiga preta, Neide. Era pra você estar aqui hoje, ó. Era pra você estar cantando. Você tem um olhar tão meigo de menina. Vai. Seus lábios juntam meu, menina, me alucina. Eu sou o fumaça e vim te conquistar. É. Meu samba é diferente, vem pra arrasar. Seu jeito meigo, oh. De samba, garota, me alucina. Seu jeito meigo, oh. De samba, garota, me alucina. Vai, bara, bara, bara. De menina, para, para, para. Seus lábios juntam meu, menina, me alucina. Vai, para, para, para. Eu sou o fumaça e vim te conquistar. Para, para, para. Meu samba é diferente, vem pra arrasar. Seu jeito meigo, oh. De samba, garota, me alucina. Seu jeito meigo, oh. De samba, garota, me alucina. É, para, para. É isso mesmo, Matheus? É? Assim? Piporu é um cara bem legal. Que pena que não pode ver mulher. Nada se ele já pede pra baixar. Já pede pra baixar. Ela quer parar, ele não quer. Ela tá dançando e o Piporu tá de olho. Cuidado com a cabeça do Piporu. Ela tá dançando e o Piporu tá de olho. Cuidado com a cabeça do Piporu. Ela tá dançando e o Piporu tá de olho. Cuidado com a cabeça do Pimpolho. Ela tá dançando e o Pimpolho tá de olho. Tibé! Eu sou Pimpolho, sou o rei da mulherada. Beija toda sem parar e vê se fala de me olhar. Abaixa logo devagar, que o meu fruto tá acabando. Eu não consigo mais falar. Vai caindo, vai caindo. Agora pode levantar. Pimpolho é um cara bem legal. Que pena que não pode ver mulher. Na dança ele já pede pra baixar. Já pede pra baixar. Ele não quer, e ela tá dançando e o Pimpolho tá de olho. Cuidado com a cabeça do Pimpolho. Ela tá dançando e o Pimpolho tá de olho. Cuidado com a cabeça do Pimpolho. Ela tá dançando e o Pimpolho tá de olho. Cuidado com a cabeça do Pimpolho. Ela tá dançando e o Pimpolho tá de olho. Uma! Eu sou Pimpolho, sou o rei da mulherada. Beija solta sem parar e vê se para de me olhar. Baixa logo devagar, que meu furo tá acabando. Eu não consigo mais falar. Oi, vai caindo, vai caindo. Agora pode levantar. Oi. Você é meu amor, te quero de novo. Te ensina a fricotar, fricote do fofo. Eu vou te lambuzar de água de coco. Bum bum bate com dum. Fricote do fofo, vem aqui, te quero do meu lado. Só tem esse cabelo pra dançar. Vem aqui, te quero do meu lado. Nossa mão já vai se transformar. Vem aqui, te quero do meu lado. Só tem esse cabelo pra dançar. Eu te gosto assim, eu te adoro assim, desse jeito assim. Eu te amo assim, eu te gosto assim, desse jeito assim. Vai, você é meu amor. Te quero de novo, te ensina a fricotar, fricote do fofo. Eu vou te lambuzar de água de coco, bum bum bate com dum, fricote do fofo. Vamos pra fofa assim! Fofa, vou fazer cê fricotar, é! Yeah, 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 yeah! Yeah, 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 yeah! Yeah, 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 yeah!
seu namorado. Vem, vem, eu sou descarado. Vem, vem, vem. Sou seu namorado. Vem, vem, fica meu danado. Vem, vem, vem. Sou seu namorado. Vem, vem, fica meu danado. Vem, vem, vem. Isso é pagode com os mano, tá? Sou seu namorado. Vem, vem, que calor danado. Vem, vem, vem. Pessoal, eu espero vocês agora, segunda-feira que vem, aqui comigo, aqui. E se você quiser ser um dos patrocinadores aqui do programa, então não esqueça, pagode com os manos, tá bom? Não esqueça, toda segunda-feira, aqui no Ricos TV, tá bom? Canal Ricos, na Alexia, canal 18, tá bom? Toma aqui, toda segunda-feira, tá bom, pessoal? Então, obrigado desde já. Não esqueça de vir, se você quiser ser um dos patrocinadores aqui do programa, ligue para a Edclé Produção, tá bom? 33410229 para a Edclé Produções. E vamos lá, meu povo. Todo mundo aqui já deu um tchau final. Ricos, meu diretor. Sensacional. Oi, tudo bem, Cacau? Beijo, Cacau, meu amor. Eu vou estar aqui no seu programa e semana que vem Cacau tá aqui comigo, tá, meu povo? Semana que vem, Cacau linda, maravilhosa, ô meu pai do céu. Canta muito, canta muito, canta muito aí, ó. Pode confirmar minha presença, tá vendo aí, ó? Já tô confirmando. E, meu diretor, tem alguma coisa pra falar? Quero só agradecer por confiar no Canal Ricos. Tá aqui com a gente. Seja bem-vindo, foi uma estreia. Eu que peço obrigado aqui pela casa aceitar a gente, né, pessoal? Todo mundo aqui, ó, nossa bagunça, que a gente tá aqui, não só eu, mas sim o Fumaça, o Pagode com Manos aqui, todo mundo aqui agradece também. Então, é uma alegria aqui pra gente, pro pessoal que assiste. Atenção vocês que estão agora assistindo o programa do Fumaça através do seu TV Box, através de alguma lista, de algum addon que transmite o Canal Ricos. Então agora você tem um encontro marcado toda segunda-feira, ao vivo aqui. O Fumaça vai estar aqui a partir das 3 horas da tarde fazendo essa festa para vocês. Isso é só o início, viu, gente? É só... Pessoal, é, tem mais novidades, vai ter mais quadro, vai ter muita coisa mesmo aqui, ó. Hoje só foi só, faltou todo mundo aqui, faltou muita gente, mas veio gente, mas faltou meu mestre, faltou o Maurício, né, Marcelo? Irmão do Marcelo ali, ó, faltou meu mestre Risa. Fala nisso, aquele oi pro meu presidente Pardal do Batuque, tá bom? É, tem que fazer os mexão, porque senão... Dá certo. Fala de novo o número, se alguém quiser te contratar como DJ, aproveita. @DJ.LeandroPaixão_oficial. Menino, qual que é seu número? @SalveSampaio lá no Instagram, beleza? Sampaio, qual que é seu número? @MúsicoJorginho lá no Instagram também. Aí, ó. E pessoal, o resto aqui é pagode com os manos, é só contratar a gente que... Deus, Maurício, Marcelo, tudo vai, tá bom? Batuque do Glicério na área. Aí, é o Batuque. E, pessoal, obrigado, Hugo. Hugo velho, meu amigo, tamo junto, obrigado. Ó, se eu esqueci de alguém hoje, desculpa, tá bom? Dani, obrigado, Dani. Se eu esqueci por alguém hoje, obrigado. E tamo aí pra isso. Segunda-feira, graças a Deus, tá? E, Ricos, que dia que é o seu programa? Ah, ele não pode avisar. Ele, mas toda noite tá lá. Oi, Su! É porque obrigado, a gente, Su! Tamo junto! A gente comenta coisas meia polêmica. Se eu aviso, parece que a live não sai. Então não aviso. Eu entro à noite, qualquer hora da noite, das 9 ou às 10 ou à meia-noite, eu tô entrando e a gente começa a falar. Vai uma hora, duas horas. E ali a gente começa a debater o assunto. Ó, pessoal, e falando, você vai ficar... Depois, quem quiser ver, vai ter uma reprise no canal, tá bom? Durante a semana aí, né? Também não posso... Isso. Não posso falar que dia que vai ser, mas durante a semana repete tá reprisando. Todos os dias, viu, Fumaça? Ih, vocês vão ver eu direto aí, pessoal. Então, aqui na Ricos, tá bom? Bateu? Com certeza. Bateu, meu pessoal. Brigadão. Qualquer coisinha, toma aí. Não se esqueça, é produção. 9503-8091, tá bom? Mano Rex,
Richard vai estar aqui semana que vem. E semana que vem eu vou trazer atração internacional, meu povo. É, atração internacional. Vai vir aqui, ó, cantar junto com a gente aqui. Falar nisso, mandar um oi pro meu amigo Pitbull, que era pra ele estar aqui hoje, mas não veio. Não sei o que foi que aconteceu, que nem olhei meu telefone, mas depois eu olho pra saber o que que é. E só pra minha meu amigo Giovanni, que eu não posso esquecer, né? Eu já mandei beijo pra todo mundo, já mandei tudo pra todo mundo e... fui! Obrigado, meu povo! E vamos fechar com Barabará, meu povo! Vamos lá! É, Barabará, Bará, é, Barabará, Bará, Barabará, Bará, Barabará, Bará. Você tem um olhar tão meio de menina, vai! Barabará, Bará. Seus lábios juntam meu menina, me alucina, hã! Barabará. Eu sou o fumaça e vim te conquistar. É, é. Barabará, bará. Meu samba diferente vem pra arrasar. Seu jeito meigo, oh. De samba garota me alucina. Seu jeito meigo, oh, oh. De samba garota me alucina. Vai! Barabará. Segunda eu vou pro samba só pra descansar. Vai, barabará, bará. Na terça tem batuque, lá vou ensaiar. É, é. Barabará, bará. Na quarta é Leandro, lá eu vou ensaiar. Barabará, bará. Na quinta é Dragões, o pagode tá lá. Barabará, bará. Na sexta é Pagodinho, eu vou faturar. Barabará, bará. No sábado é batuque, lá eu vou tocar. Domingo tem lenda, lá vou ensaiar. É, é. Barabará, bará. Segunda eu vou pro samba, só pra descansar. Seu jeito meigo, oh. De samba garota, me alucina. Seu jeito meigo, oh, oh. De samba garota, me alucina. É, barabará, bará. Você tem um olhar tão meigo de menina. Bará, bará, bará. Seus lábios juntam meu menina, me alucina. Bará, bará, bará. Eu sou o fumaça e vim te conquistar. É, é. Bará, bará, bará. Meu samba é diferente, vem pra arrasar. Seu jeito meigo, oh. De samba garota, me alucina. Seu jeito meigo, oh, oh. De samba garota, alucina. Bará, bará, bará. Bará, bará. Bará, bará, bará. Bará, bará, bará. Obrigado, meu povo!